Boa noite, pessoal. Hoje a gente vai concluir a aula da semana passada. A gente estava Boa falando. noite. Boa noite. A gente estava falando sobre patologias da cavidade oral, né? E semana passada a gente viu, né? Estudou as recomendações dos pacientes com câncer, né? Em tratamento clínico, né? Então a gente parou nesse slide aqui. Hoje eu só vou terminar, né, esse último slide aqui que fala da dietoterapia para esses pacientes que têm câncer, sendo que durante, né, no período pós-operatório e no pré-operatório, tá? Então são aqueles pacientes que vão ser submetidos a algum procedimento cirúrgico, qual a conduta que deve ser adotada antes, né? Desse paciente ser submetido à cirurgia pouco tempo antes e logo depois que ele é submetido à cirurgia, tá? Então, essa tabelinha aqui, ela é diferente da anterior, certo? Lembrando que essas duas recomendações são para pacientes adulto, tá? O paciente oncológico adulto. Então, vamos lá. Começando com as recomendações da cota calórica, né, do valor energético que a gente deve oferecer para esse paciente. A gente tem que sempre levar em consideração o peso corporal atual. Oi. É, você está no slide número 1? 18. Então, vou No sair slide. de novo, tá? Tá. Vou esperar por você. Então, recapitulando aqui, gente, a gente vai falar sobre as recomendações no pré e no pós-operatório de pacientes oncológicos, tá? Na aula passada, a gente falou das recomendações para o paciente oncológico adulto durante o tratamento clínico, né? Quando ele tá mais estabilizado, quando ele não está internado, tá certo? Essas recomendações dessa tabela aqui que a gente está começando a ver hoje no quadro 2 é a recomendação no pré e no pós. Então vamos lá. Com relação ao aporte energético, mais uma vez frisando, a gente tem que sempre considerar o peso corporal atual do paciente. É exatamente pelo fato do que eu falei na aula passada. Esses pacientes, eles tendem a ter, é comum, né, da gente observar quadros de desnutrição, de perda de peso, né? Então, para a gente não superestimar as recomendações para esse paciente, a gente deve sempre calcular as suas necessidades, se baseando no peso corporal atual, tá? Quando a gente precisa que o paciente ganhe peso ou quando a gente deseja manter o peso que esse paciente possui, as recomendações giram em torno de 30 calorias por quilo de peso atual dia a 35 calorias por quilo de peso atual dia. O que significa dizer que a recomendação ela gira em torno de normocalórica a hipercalórica. Então, para o ganho de peso ou para manutenção do peso no período pré e pós-operatório oncológico, a gente deve ofertar uma dieta normo a hipercalórica, tá? Para os pacientes no pós-operatório, né, que tem presença de sepse. Sepse é uma infecção, vamos dizer assim, generalizada, tá? Que o paciente apresenta, que pode apresentar, né? Uma infecção que não conseguiu ser contornada e se disseminou por todo o corpo, né? Uma infecção sistêmica. Então, a recomendação para esses pacientes que têm câncer, né? Gira em torno de 20 a 25 calorias por quilo de peso dia. Isso quando o paciente ele está no pós-operatório imediato, certo? Foi submetido a uma cirurgia e logo quando iniciou a alimentação, a gente deve oferecer um aporte mais
reduzido, ou quando esse paciente tem câncer e está com um quadro de infecção, né, sistêmica, que é o que a gente chama de sepse. Então, a gente deve iniciar nos primeiros 7 dias, né, com um aporte mais reduzido de calorias, o que corresponde a 20 calorias por quilo de peso atual dia. E a partir do momento que ele começar a estabilizar, a gente pode subir essa recomendação para 25 calorias por quilo de peso. Isso significa dizer que no pós-operatório imediato, né, e na presença de sepse, esse paciente oncológico pode receber uma dieta hipocalórica anormocalórica. Por quê? Né? Exatamente pelo fato de que o paciente, né, o corpo do paciente foi submetido a um estresse, tá? Seja por conta da cirurgia, seja por conta da infecção generalizada. Então, naquele momento inicial, o organismo do paciente, ele não tem condições de estar recebendo um aporte calórico grande, tá? Então, a gente tende a reduzir esse aporte calórico inicialmente, que é nesses primeiros 7 dias, e depois a gente aumenta mais esse aporte calórico, tá certo? Então, sai de uma dieta hipocalórica para uma dieta normocalórica, certo, gente? Com relação às recomendações proteicas, a gente vai sempre observar o grau de estresse, né, do paciente. Né, pré e pós, né, cirúrgico, vamos dizer assim. Então, se esse paciente ele estiver, né, com um estresse moderado, não tenha sido assim uma cirurgia de grande porte, né, de grandes proporções, a gente pode ofertar uma dieta hiperproteica, né, que é de 1,2 a 1,5. E se esse estresse a que o paciente está sendo submetido, né, ou foi submetido, for muito grande, a gente deve ofertar um aporte proteico maior, né? Porque a gente sabe que procedimentos cirúrgicos são procedimentos invasivos, né, que lesionam tecidos, e para fazer o reparo desses tecidos se faz necessária a proteína, né, que é um nutriente que atua como construtor. Então, a gente precisa aumentar mais o aporte dessa proteína. E gira em torno de 1,5 a 2 gramas de proteína por quilo de peso dia, tá? Então, resumindo isso que eu falei, em termos de proteína, o paciente oncológico adulto que está no pré ou no pós-operatório, ele deve receber uma dieta hiperproteica, o que vai determinar se é mais hiperproteico, né, ou não, é o fator de estresse, tá? A que aquele paciente foi submetido ou será submetido, tá? Se for uma cirurgia de grande porte ou se for uma cirurgia menor, tá certo? Se o paciente ele está apresentando, vamos dizer, alguma outra condição que agrave mais a situação dele. Então, quanto mais estressado o paciente tiver, maior deve ser o aporte proteico ofertado, certo? Com relação às recomendações hídricas, elas giram em torno de 30 ml por quilo de peso, né, por dia, né, ao dia, ou de 1,5 litro a 2,5 litros por dia. Então, essa recomendação, ela é diferente da recomendação que a gente viu na aula passada, tá certo? Então, estudem com calma essas tabelinhas, essas recomendações, porque elas têm diferença. O paciente oncológico que vai ser submetido a uma cirurgia ou foi submetido a uma cirurgia, as recomendações são essas. Diferentemente do paciente oncológico que está em tratamento clínico normal, aquele paciente que está em casa, que vai se consultar no ambulatório de tempos em tempos, que está tratando em âmbito
ambulatorial que a gente fala, tá? Que é o tratamento clínico normal. É a recomendação anterior, tá certo? Então, quando vocês forem estudar, estudem com uma atenção. E quando vocês se depararem com alguma questão, né, de prova, de concurso, o que quer que seja, é importante que vocês leiam bem o enunciado e vejam o que é que está sendo cobrado, tá? A recomendação para pacientes oncológicos, elas são diferentes, a depender da situação que ele esteja, né? Se ele está num tratamento ambulatorial ou se ele está internado e vai ser submetido a uma cirurgia, ou foi submetido a uma cirurgia, tá certo? Então, gente, a gente finalizou, né, aquela aula passada, né, a aula da semana passada, e hoje a gente vai se deter, né, a estudar as patologias que acometem, as principais patologias que acometem o esôfago, tá? Só um minuto. Então vamos lá, gente. O esôfago, né? A gente, como sempre, a gente vai dar uma recapitulada acerca da anatomia, né, do esôfago, para a gente se localizar no tempo e no espaço, né, para a gente se lembrar de como é o esôfago, tá? Então, nessa imagem, a gente consegue ver o esôfago, que por mais que a gente não saiba, né? Ou para as pessoas leigas, a gente consegue ver que ele é um tubo, né? É um tubo cilíndrico, né, que conecta uma região a outra, tá? Que liga um local ao outro. Então, falando anatomicamente, o esôfago ele é um órgão tubular que vai ligar a faringe ao esôfago, ao estômago, desculpa, tá? A faringe, que fica na região superior, né, na parte da cabeça, né, que a gente chama, e o estômago, que fica na região do tórax, tá? Então, o esôfago, ele é um órgão extremamente importante, porque ele faz a ligação entre a faringe e o estômago. Ele mede aproximadamente 25 centímetros de comprimento e possui dois esfínteres, né? Um esfínter esofágico superior, localizado na porção superior, que é aquele que está mais próximo à faringe, tá? Então ele recebe a nomenclatura de esfíncter esofágico superior. E a gente tem o segundo esfíncter, que é o esfíncter esofágico inferior, que está que vai tem o objetivo de ligar, né, de fazer a junção entre o esôfago e o estômago, tá? Então, é extremamente importante que vocês saibam a localização desses dois esfínteres. Por quê? Lá na frente, a gente vai estudar uma doença chamada refluxo gastro, né, esofágico. E é extremamente importante que vocês saibam a localização desse esfíncter esofágico inferior, tá? Que é o que ocasiona essa doença que a gente vai estudar é exatamente o mau funcionamento desse esfíncter, tá certo? Desse esfíncter esofágico inferior. Então, mais uma vez, relembrando, o esôfago, ele vai ligar a faringe ao estômago. E ele possui dois esfínteres, o esfíncter esofágico superior, tá? E o esfíncter esofágico inferior. É esse esfíncter inferior que vai fazer a transição entre o esôfago e o estômago, certo? Qual que seria a grande função do esôfago? É o transporte do bolo alimentar, né? Então, a partir do momento que a gente se alimenta, a gente vai ter o auxílio dos dentes, da língua, né, e logicamente da saliva,
né, que a gente viu na aula passada, para poder formar aquele bolo alimentar, certo? E a partir do momento que a gente deglute, né, que a gente engole esse bolo alimentar, ele vai ser conduzido, né, por esse tubo, né, que a gente chama de esôfago. Então, vai ser conduzido pelo esôfago até chegar ao estômago. E esse percurso, né, a partir do momento que esse bolo alimentar ele é deglutido, leva em torno de 5 a 10 segundos para chegar até o estômago, tá certo? Então, essa é mais ou menos a estrutura, né, anatômica do esôfago, que constitui o esôfago e os dois esfíncteres extremamente importantes, né, que fazem parte do esôfago, tá? Então, o processo de deglutição, como eu falei anteriormente, né, que vai conduzir o alimento da boca até o estômago, ele funciona como um processo coordenado, né, que tem o auxílio dos dentes, da língua, né, das glândulas salivares por meio da produção da saliva, que vai auxiliar na umidificação desse bolo alimentar, né? E a partir do momento que esse bolo, né, alimentar, ele está pronto para ser deglutido, a gente tem uma região abaixo, lá atrás, depois da garganta, né, que a gente chama garganta, a gente vai ter a epiglote. Eu não sei se vocês já ouviram falar, que é essa linguetazinha aqui. A epiglote, ela tem uma função mega importante, porque ela é que vai funcionar como uma divisora, né? Vamos dizer assim, um órgãozinho, né, que vai dividir a faringe da traqueia. Ela vai separar, né? De que forma? A gente, quando deglute o alimento, para que esse alimento ele não caia na traqueia e não vá diretamente para os pulmões, essa epiglote vai se fechar pro lado da traqueia, impedindo assim que esse bolo alimentar ele entre, né, e caia diretamente nos pulmões, ocasionando um processo infeccioso, tá? E da mesma forma, quando a gente respira, né, essa epiglote aqui também vai se fechar, né, pro lado do esôfago, né, pro outro lado, para que o ar ele consiga penetrar por meio da traqueia. Então, é aquela velha história, a gente não consegue engolir e respirar ao mesmo tempo. A gente primeiro faz um e depois faz outro, tá? E quem regula esse processo, né, é essa epiglote, essa linguetazinha aqui, tá? Então, vamos continuar. Então, aqui a gente tem um bolo alimentar, né, que eu já mostrei para vocês que tá em verde. E essa epiglote, ela vai se fechar pro lado da traqueia, impedindo com que esse bolo alimentar entre na traqueia. E aqui nessa imagem, aqui nessa segunda imagem, vocês conseguem ver essa linguetazinha fechada, né? Empurrando esse bolo alimentar em direção ao esôfago, tá? Então, deixa eu voltar aqui a imagem para vocês verem. Aqui a linguetazinha ela está aberta, né? O bolo alimentar está aqui representado em verde. E a partir do momento que a gente deglute, essa lingueta, ela vai fechar a traqueia, impedindo que esse bolo alimentar entre pela traqueia, tá? Então, tá aqui, ó, ela fechando a passagem da traqueia, tá bom? Então, continuando, a epiglote, ela fecha, o bolo alimentar, ele vai entrar, né, pelo esôfago, a partir do relaxamento do esfíncter esofágico superior, tá? Vocês lembram que eu falei para vocês que o esôfago ele possui dois esfíncteres,
o superior e o inferior. Então, a partir do momento que a gente deglute o alimento e ele passa pela nossa faringe, o esfíncter esofágico superior, ele vai se relaxar, tá? Ele vai se abrir e vai permitir que esse bolo alimentar, ele entre pelo esôfago. Quando o bolo alimentar, ele entra pelo esôfago, vai haver um movimento contrário, né? Um movimento de contração, né? Desse esfíncter superior, fazendo com que ele feche, tá? Então vamos lá, voltei a figura para vocês observarem. O bolo alimentar ele é deglutido. A partir do momento que ele é deglutido, o esfíncter esofágico superior ele vai relaxar. Esse bolo alimentar vai adentrar no esôfago e ele vai se contrair novamente, fechando a passagem, né? Que vai ligar a faringe até o esôfago, tá? Então, esse é o mecanismo da deglutição, o processo da deglutição, tá? Ela é um processo, como eu já falei para vocês, altamente coordenado, que precisa estar funcionando adequadamente, tá? E que envolve mecanismos de contração e relaxamento, certo? Então, a partir desse momento, né, que o bolo alimentar ele adentrou no esôfago, uma série de movimentos vão acontecer, né, movimentos peristálticos que vão conduzir esse bolo alimentar ao longo do esôfago para que ele chegue ao estômago, certo? Então vocês conseguem ver esse bolo alimentar descendo através do esôfago, que é representado pela cor verde, né, o bolo alimentar, e essas ondas peristálticas de contração e relaxamento, né, esses movimentos ondulatórios que vão conduzir esse bolo alimentar até o estômago. Então, quando o bolo alimentar ele chega na porção inferior do esôfago, vai existir um outro esfíncter, que é o esfíncter esofágico inferior, certo? E a partir desse momento, quando existe esse contato do bolo alimentar com esse esfíncter vai ter o mesmo mecanismo que o superior. Ele vai se relaxar e permitir a entrada do bolo alimentar até o estômago, certo? Então, esse é o percurso que o alimento faz desde a boca até o estômago, tá? E aí, a partir desse momento, né, a gente vai começar a ver uma patologia que é provocada pelo mau funcionamento desse esfíncter esofágico inferior, tá? E com o mau funcionamento desse esfíncter esofágico inferior, ele vai ficar por mais tempo relaxado, tá? Ele não vai se fechar por completo. E isso vai permitir que o conteúdo que fica no estômago, que é um conteúdo ácido, porque a gente sabe que o estômago produz o ácido clorídrico, né? Que esse conteúdo ele reflua, ele retorne ao esôfago, tá? Que é representado aqui pela seta vermelha. Não sei se vocês conseguiram ver na imagem, tá? Então, esse retorno dessa secreção ácida para o esôfago recebe um nome, né? Tem uma nomenclatura, tá? Que é refluxo gastroesofágico, ou seja, reflui o conteúdo do estômago para o esôfago, tá? Então, refluxo gastroesofágico, certo? E quando a pessoa passa a ter esse refluxo rotineiramente, né, constantemente, ela pode desenvolver uma doença, que é a DRGE, é a doença do refluxo gastroesofágico, tá? Esse refluxo ácido, de conteúdo ácido, para o esôfago, ele vai corroer, né, vai lesionar a mucosa, né, a parede desse órgão, tá? Que não está preparado para essa secreção ácida, diferentemente do estômago. O estômago é uma região que possui uma proteção,
Ele consegue suportar o ácido do estômago porque ele tem uma proteção, tá? Que o nosso corpo ele produz. Diferentemente do esôfago. O esôfago ele não produz essa substância, tá? Não está preparado para essa secreção ácida, né? Nessas paredes. Então, com o constante refluxo dessa substância para o esôfago vai lesionar essa parede e pode provocar inflamação e até ulcerações, certo? Então, a partir daí, a gente vai entrar nas enfermidades do esôfago. A primeira delas seria a DRGE, né? Que é a doença do refluxo gastroesofágico. E como é que essa doença ela se instala? Eu meio que falei para vocês no slide que passou, né? Ela é uma patologia que se origina a partir do refluxo do conteúdo gástrico para o esôfago, tá? Pode ser provocado por várias situações, tá? E eu trouxe para vocês aqui um exemplo das principais causas, né, de eventos, né, que pode ocasionar essa doença do refluxo gastroesofágico. Então, vamos lá. A doença do refluxo gastroesofágico, como eu já falei para vocês, ela acontece por uma diminuição, né, da função desse esfíncter esofágico inferior, ou seja, ele não funciona da maneira adequada, tá? Ele, quando deveria estar contraído, ele permanece relaxado por mais tempo. E esse relaxamento é que vai permitir o refluxo do conteúdo gástrico para o esôfago, tá? Então, o que é que pode causar essa diminuição, né, da contratibilidade desse esfíncter? Então, vamos ver aqui. Alguns medicamentos, né? Medicamentos que as pessoas usam de forma corriqueira, né? Vamos dizer assim, as pessoas têm o hábito de se automedicar. E às vezes consomem medicações que não sabem que fazem tão mal, né? Por exemplo, os anti-inflamatórios, que a gente conhece por AIN. Anti-inflamatórios não esteroides e os relaxantes musculares, que as pessoas fazem abuso, né? Utilizam de forma abusiva. Esses medicamentos, eles provocam o relaxamento desse esfíncter esofágico inferior. E provocando esse relaxamento, vai haver o refluxo do conteúdo gástrico para o esôfago, que pode ocasionar essa doença do refluxo gastroesofágico. Uma outra condição que pode levar a esse relaxamento do esfíncter são pessoas que possuem hérnia hiatal. Isso, a hérnia hiatal é uma outra patologia que a gente vai estudar mais à frente, tá? Mas pessoas que sofrem desse mal, elas tendem a ter o esfíncter esofágico inferior constantemente relaxado, né? Pessoas que têm problema com esvaziamento gástrico, ou seja, que o estômago ele esvazia de forma mais lenta, ou seja, as pessoas que passam mais tempo com a sensação de saciedade, né, com o estômago pesado, o estômago cheio, né? Então, algumas pessoas sofrem desse mal, né? De ter um esvaziamento gástrico mais lento. E essas pessoas, elas têm uma predisposição maior a desenvolver doença do refluxo gastroesofágico. Por quê? Quando o estômago, ele tá cheio, né? Ele força, né, a parede desse esfíncter, né? A porção desse esfíncter. Então, forçando esse esfíncter, vai chegar uma hora que ele vai relaxar, né? A força, a pressão que ele sofre é tão grande que ele pode relaxar e provocar esse refluxo, tá certo? Desse conteúdo, tá? Existem também doenças, né, de fundo genético, que algumas doenças como a esclerodermia, a síndrome de Zollinger-Ellison, são patologias que as pessoas têm que podem contribuir para o relaxamento desse esfíncter, tá? Uma outra situação bastante comum
quando pessoas passam, né, algumas pessoas passam por aumento na pressão intra-abdominal, tá? E em que situações as pessoas são expostas, né, que pode provocar esse aumento da pressão intra-abdominal? Por exemplo, as gestantes, né, a partir do momento que o feto vai se desenvolvendo, ele vai crescendo, ele vai comprimindo essa região do abdômen, tá? Comprimindo todos os órgãos dessa região do abdômen, intestino, estômago, pâncreas, todos os órgãos de forma geral. E essa pressão pode contribuir para o relaxamento desse esfíncter, logicamente pelo mesmo fato, né, desse retardo do esvaziamento gástrico, né? É mais ou menos o mesmo mecanismo, né? Quanto maior for a força empurrando esse esfíncter, ele vai ter a maior tendência de relaxar. Um outro fator, né, que aumenta a pressão intra-abdominal é a obesidade. Indivíduos obesos, né, que têm aquela obesidade central, mais na região do abdômen, essa região, essa gordura excessiva na região do abdômen pode provocar pressão, né, levar a pressão intra-abdominal aumentada e isso contribuir para o relaxamento desse esfíncter. E algumas patologias pulmonares, como a doença pulmonar obstrutiva crônica, que é a DPOC, que é essa sigla que tem aqui embaixo, né? Então, pessoas que sofrem de doenças pulmonares obstrutivas, o nome já fala, né? Tem uma série de mecanismos que obstruem, provocam essa obstrução, essa congestão, e a partir daí eleva essa pressão intra-abdominal, diminuindo o relaxamento, né, provocando o relaxamento desse esfíncter, tá? Então, essas são algumas das causas, né, que podem levar à doença do refluxo gastroesofágico. Até aí, alguma dúvida, gente? Vocês estão acordados, estão dormindo? Vocês Não, estão. tá tranquilo. Essa Tá questão tranquilo. da obesidade aí, Ah. independente que seja da gordura visceral ou corporal, né? Ou a visceral é pior. Tá mais relacionada, esse aumento da pressão intra-abdominal está mais relacionada com a obesidade visceral, que é a central que eu te falei, Tá. né? Que é essa região que fica na região do abdômen mesmo, tá? O outro tipo de obesidade que é mais comum em mulheres, que é a ginecoide, que é aquela em formato de pera, tá? Que é mais na região das pernas, né? Do quadril. Esse tipo de obesidade não interfere muito, tá? Mas a obesidade central, aquela que tem um conteúdo maior na região do abdômen, sim. Essa daí aumenta a pressão, sim. Intra-abdominal, tá? Tá. Posso passar? Pode. Agora eu vou falar da hérnia hiatal. Eu já falei para vocês que a hérnia hiatal, né, ela é uma das causas da doença do refluxo gastroesofágico. Mas o que que seria hérnia de hiato, né? A gente tem três hérnias possíveis, né? A hérnia de hiato, que é essa que a gente vai estudar, a hérnia umbilical e naquela cicatriz umbilical, né, que todo mundo tem umbigo, né? Então pode se desenvolver uma hérnia nessa região, ou hérnia incisional. Essa hérnia incisional, ela se ocasiona, né, ela se origina em decorrência de algum procedimento, né, incisivo, cirúrgico que a pessoa fez, e naquela sutura, naquela região da sutura da lesão, né, do corte da ferida, por exemplo, pode se desenvolver uma hérnia, tá certo? Então, são esses três tipos de hérnias possíveis, mas a que a gente vai estudar é a hérnia hiatal. Me dá só um minutinho, gente, que
Voltei. Desculpa aí que eu tô espirrando adoidado. Vamos lá. Então vamos continuar aqui. Deixa eu admitir o Daniel. Tá, então vamos lá. Vamos falar sobre a hérnia de hiato. Alguém aqui já ouviu falar de hérnia de hiato ou hérnia hiatal? Eu já ouvi falar, mas não sei o que que é, não. Então vamos lá descobrir, né? O que que se trata? Oi? Não entra também, não? É o quê? Hérnia de disco. Não, hérnia de disco é diferente, tá? Hérnia de disco é uma patologia da região da coluna, tá? É porque eu falei que tem três possíveis tipos de hérnia, né? Mas aí, na verdade, é um nome, vamos dizer assim, fictício, que se chama de hérnia discal, né? Que fala. Mas os três possíveis tipos de hérnia são essas que eu falei para vocês: hérnia hiatal, incisional e umbilical, tá? Hérnia de disco é uma outra situação que não se adequa a essa, não. Tá? Então, vamos lá. O que que seria hérnia de hiato? Nessa imagem aqui, nessa figura A, não sei se vocês estão conseguindo observar, a gente tem o estômago, né, que está desenhado aqui em rosa, e em verde a gente tem aqui, ó, o esôfago. E a gente tem uma linha que divide o esôfago do estômago, tá? Essa linha roxa, ela seria o nosso músculo, né, da respiração. O músculo responsável pela respiração. Que músculo é esse? Musculatura é essa? Diafragma. O diafragma, exatamente. Então, o diafragma, ele tem um papel importantíssimo nesse processo do desenvolvimento aí da hérnia de hiato, porque é o diafragma que vai fazer, vamos dizer assim, a separação, né, do que fica para cima do diafragma, do que fica para baixo do diafragma. Então, o que fica para cima do diafragma seria o esôfago. E o que fica abaixo do diafragma, o estômago, tá? Então, essa é a anatomia, vamos dizer assim, normal, tá? De como a gente deve ter a divisão, como deve ser feita a divisão, né, entre o esôfago e o estômago, tá? Então, a hérnia, ela se forma de duas formas: ou por deslizamento ou por rolamento. Deslizamento é essa imagem que eu estou mostrando para vocês na letra B. E o rolamento na letra C. E o que que seria a hérnia? É exatamente isso. É quando o estômago, ele sai da posição anatômica dele normal, né, que é abaixo do diafragma, e ele vai para a porção superior. Ele fica acima do diafragma, né? Como vocês estão vendo na imagem B e na imagem C, tá? O que vai diferir o tipo de hérnia, se é deslizamento ou rolamento, é a forma como essa hérnia ela vai se apresentar. Quando a hérnia ela se apresenta do tipo B, né, que é o deslizamento, o estômago ele apenas, vamos dizer assim, parte do estômago ele passou para a parte superior do diafragma. Tá? Então ele apenas é como se ele tivesse brotado, tá? Ele entrou por esse orifíciozinho pequeno e passou mais para cima, tá? E na figura C, o que que vai acontecer? O estômago ele também vai passar para a parte superior, sendo que ele vai rolar como se fosse lateralmente, tá? No deslizamento acontece mais verticalmente. A hérnia por deslizamento, o estômago ele vai subir de forma vertical, tá? E na letra C, que é a hérnia por rolamento, o estômago ele vai apenas deslizar não, rolar, vamos dizer assim, de forma horizontal, tá certo?
Então, é o que a gente consegue observar nessa imagem C, aqui, ó, tá? Em todas as duas, na imagem B e na imagem C, não são anatomias, né, normais do nosso corpo, né? É normal que o nosso estômago ele fique abaixo desse pinçamento diafragmático, tá? E quando ele se apresenta dessa forma na letra B ou na letra C, isso pode trazer consequências para a pessoa que possui essa hérnia, certo? Então, vamos lá. Oi. Essa hérnia, ela tem alguma coisa a ver sobre a questão do esfíncter, o inferior? Tem, sim. Do relaxamento? Tem, sim. Que está vinculado àquela questão que você falou da obstrução no pulmão, ou não tem nada a ver por causa do diafragma? Pode ter. A gente vai ver quais são as condições, né? Quais são as causas da hérnia, tá? E uma delas tem a ver com a sua profissão, tá, Ivan? Tem muito a ver, assim, parecido, né? Uhum. Você vai ver aí o que é que pode causar essa hérnia, tá? O que é que pode fazer, quais são as causas desse deslizamento ou desse rolamento do estômago, né? A porção superior, né, do diafragma. Então, vamos lá. A primeira causa, né, para essa presença de hérnia, são pessoas que têm uma predisposição genética, certo? Então, se na minha família eu sei que tem pessoas que sofrem de hérnia hiatal, né? Eu sei que eu tenho um gene, né, que é favorável para que eu desenvolva essa condição. Eu posso ou não desenvolver, tá? E isso pode estar associado a outros fatores, certo? Não só apenas a genética, tá? Mas como a obesidade, por exemplo, certo? Então, se a pessoa tem a genética favorável e tem alguns outros fatores associados, ela pode desenvolver a hérnia, tá? A segunda causa, a idade avançada. Então, a gente sabe que com o passar dos anos, né, quanto mais idoso a gente fica, mais a gente vai perdendo o tônus muscular. Não é verdade, Ivan? A nossa musculatura já não é mais a mesma. Então, a gente precisa se exercitar, né? Colocar esses músculos para contrair, relaxar, para que eles tenham um tônus melhor, né? Que a gente não perca músculo, né? Então, com a idade avançada, é comum da gente observar nos idosos, mais idosos principalmente, a presença dessa hérnia, porque o esfíncter, ele nada mais é do que uma musculatura. Então, quando a gente envelhece, o tônus dessa musculatura, ela fica pior, né? Vamos dizer assim, fica mais flácida, então tende a se relaxar mais. Então, as pessoas mais idosas têm mais predisposição a desenvolver. O excesso de peso, exatamente pelo fato de o peso em excesso, né, mais precisamente falando naquela região central do abdômen, né, a adiposidade visceral, ela contribui para esse aumento na pressão aqui no estômago, né? Então, pressionando essa região do estômago, pode ocorrer, né, ou o deslizamento ou o rolamento desse estômago para cima do pinçamento diafragmático. E a partir daí a pessoa desenvolver a hérnia, tá? Uma outra situação é o consumo corriqueiro de grandes quantidades de alimentos e líquidos. Porque tem aquelas pessoas que o estômago, vocês vão aprender na aula de estômago, que o estômago ele possui 3 camadas musculares, né? E como todo músculo, ele pode hipertrofiar, né? Ele pode crescer, né? E aí, aquelas pessoas que consomem muito alimento junto, né, com muito líquido, a pessoa pode hipertrofiar, né, esse estômago, e ele não se conter, né, não ficar nessa região,
né, abaixo do pensamento diafragmático. E aí ele pode deslizar ou rolar, certo? Uma outra situação, pessoas que sofrem traumas abdominais nessa região do abdômen, alguma pancada, né, por exemplo, muito forte, pode, essa pancada, né, esse trauma pode favorecer ao deslizamento ou o rolamento desse estômago. E aquelas pessoas que fazem esportes, um tipo de esporte específico, que é o halterofilismo, tá? Elas fazem muita força para levantar aqueles pesos, né? E se não tiverem, né, não tomarem nenhuma precaução, que a gente sabe que essas pessoas, né, são esportistas e eles seguem uma série de regras, né, para levantar aquele peso. Uma delas é a utilização daquele cinto, né, naquela região abdominal que comprime, né, essa região do abdômen. Então, esse mecanismo, né, de provocar essa força em demasia nessa região abdominal, né, além do fato de ter esse cinto, né, comprimido, pode favorecer essa questão desse deslizamento ou do rolamento, certo? Então, essas são as principais causas de hérnia hiatal, tá, gente? Agora, uma observação extremamente importante. Pessoas que possuem hérnia hiatal, tá? Não necessariamente elas vão desenvolver a doença do refluxo gastroesofágico, mas elas vão ter uma probabilidade maior, certo? A gente viu lá na anatomia do esôfago que ele deve estar abaixo, né? Desse pensamento diafragmático. Mas a partir do momento, aliás, do estômago, quando o estômago ele passa para cima desse pensamento, esse esfíncter esofágico, ele está incompetente, ele não está funcionando da melhor forma, ele não consegue se contrair da melhor forma, tá? Então, pode ser uma causa provável de doença do refluxo gastroesofágico, mas não 100% das vezes. Então, é esperado, pode ser que pessoas que sofram de hérnia tenham refluxo gastroesofágico, mas nem todas, tá certo? Beleza, gente? Beleza. Tá bom, vou passando. E aí, quais seriam os sintomas, né? O que as pessoas sentem com o refluxo, né, dessa substância ácida do estômago para o esôfago? Então, os sintomas típicos que as pessoas relatam. Pirose, que significa azia, né? Aquela queimaçãozinha que a gente sente, né? Aquele desconforto, né? É o que a gente chama de pirose. Eructação, as pessoas, geralmente, aquelas pessoas que têm refluxo, elas sofrem desse mal, eructação, que seria arroto, né? É o nome científico do arroto. A pessoa arrota muito, né? Uma outra situação, um outro sintoma, a regurgitação, aquelas pessoas que, depois que se alimentam, por exemplo, se ela baixa a cabeça, ela sente que o alimento está voltando para a boca, né? E fica aquele gostinho meio azedo de leite talhado na boca, tá? Elas podem ter disfagia e odinofagia. Quem lembra o que é disfagia e odinofagia da aula passada? Que eu falei? É dor ao engolir, né? Qual que é dor? Acho que é odinofagia. Odinofagia é dor ao deglutir. E disfagia é dificuldade de deglutir, tá? Então, as pessoas geralmente têm um desconforto, sentem dor quando vão engolir ou têm dificuldade, tá, para engolir. Além disso, elas podem apresentar cialorreia, que é a produção excessiva de saliva, tá?
Então, esses são os sintomas típicos de pessoas que sofrem de refluxo. Ah, eu tô com uma queimaçãozinha, sente sempre aquele ardorzinho, né? Na boca do estômago, que a gente chama assim, né? A pessoa tá arrotando, arrota do nada, sente a comida voltando quando come, né? Acha que exagerou demais na comida. Pode sentir dor ou dificuldade e ter produção excessiva de saliva. A pessoa tá dizendo, ai, eu tô aguando o tempo todo, né? Tô sentindo a boca cheia d'água o tempo todo. Então, esses são os sintomas típicos de quem sofre de refluxo. E os sintomas atípicos são aqueles mais incomuns, né? Mas que algumas pessoas relatam, que é a dor torácica severa, né? São pessoas que sentem dor no tórax, tanto na frente quanto atrás, tá? É uma dor nas costas que a pessoa refere, tá? Mas é na região do tórax, mais acima, certo? Algumas pessoas podem apresentar rouquidão do nada, tá? Ficar rouca sem ter, vamos dizer assim, nenhum motivo aparente, sem estar resfriada, por exemplo. E a aspiração pulmonar, ou seja, essas pessoas, por terem esse refluxo, né, o alimento, ele volta, né, como eu falei para vocês, ele pode voltar realmente e ter a sensação de que está voltando para a boca, né, e esse alimento, ao invés de voltar, né, e cair na boca, ele entra pela traqueia. Vocês lembram lá da epiglote? Que é na região da epiglote, onde vai haver a glote, que vai fechar, né, o orifício de entrada da traqueia. Então, pessoas que sofrem de refluxo podem aspirar o conteúdo que vem lá do estômago, tá? E essa aspiração, né, essa entrada do conteúdo gástrico para o pulmão pode ocasionar um problema sério, né? Pneumonia, e a pessoa precisar ser socorrida muito rapidamente, né? Porque pode ter insuficiência respiratória e, se não for atendida, né, no momento oportuno, ela pode até vir a óbito, tá? Então, é um problema, é uma patologia que aparentemente parece ser coisa simples, mas que se não for tratado, né, pode ter problemas sérios, tá? Então, esses são os sintomas, certo? Saindo de refluxo, né, doença do refluxo gastroesofágico, a gente vai entrar numa outra patologia do esôfago, que é a esofagite. E o que seria esofagite? Esofagite é a inflamação do esôfago, tá? Todas as ites a gente lê como inflamação. E quais seriam as principais causas, né, da esofagite? A primeira delas, a DRGE. Então, pessoas que possuem doença do refluxo gastroesofágico, é quase que, na maioria das vezes, ela vai desenvolver esofagite, certo? Porque, como eu já expliquei, aquele conteúdo ácido voltando e batendo, né, lesionando o tempo todo a mucosa do esôfago, que não está preparada, vai provocar lesões, certo? E essas lesões podem ser mais superficiais, né, que vão provocar essa inflamação da mucosa do esôfago, como mais graves, né, mais profundas, que é o que a gente já chama de úlceras, tá? E serem mais graves, né? Então, a gente tem que ficar sempre atento. Então, a principal causa da esofagite é a doença do refluxo gastroesofágico. Uma outra causa para esofagite são infecções virais ou bacterianas, né, que vão lesionar essa mucosa do esôfago, ocasionando inflamação. A ingestão de algum tipo de substâncias corrosivas, faltou o acento aqui no substâncias, ó. Então, corrijam no slide de vocês, no material de vocês, tá? Esse então, quer morrer mesmo. Oi? Esse quer morrer mesmo. Mas não morre não, tá? Tem gente que não morre não.
e ficar ruim para o resto da vida. Então, a ingestão de substâncias corrosivas, como por exemplo a soda cáustica, né? Aquelas pessoas que querem se matar, se suicidar e consomem, tomam, bebem, né? A soda cáustica. Então, a soda cáustica vai esfoliar, né? Vai lesionar muito gravemente essa mucosa do esôfago, vai provocar queimadura, tá? Então, é um problema extremamente sério, que eu já vi muitas vezes bater em CTI, pessoas que tomam soda cáustica para poder se matar e fica dependendo de sonda pro resto da vida. Então, é bem, bem sério. Radiação, né? Eu falei na aula passada que um dos tratamentos possíveis para pessoas que têm câncer é o uso da radioterapia, da quimioterapia ou da cirurgia, né? Então, as pessoas que são irradiadas, né, para tratamento de quimio, desculpa, de radioterapia, elas podem desenvolver, desencadear uma inflamação do esôfago. Logicamente que a gente está falando, né, de pessoas que têm câncer na região, né, de cabeça e pescoço, né, ou de tórax também, né, cabeça, pescoço e tórax. Então, essa pessoa precisou fazer sessões de radioterapia, recebeu aquelas radiações na região do tórax ou do pescoço, e a partir daí essa radiação pode levar a uma inflamação dessa mucosa do esôfago e a pessoa desenvolver esofagite, tá? Uma outra causa, o uso do tabaco, né? A substância que as diversas substâncias, né, que tem no cigarro, elas são altamente, vamos dizer assim, agressivas, né? Lesivas. Elas provocam lesão não só a mucosa do esôfago, mas mucosa da boca, da língua, né? Várias outras estruturas, né? E pode provocar esofagite. Uso crônico de anti-inflamatórios não esteroides, né, que eu já falei para vocês, e aspirina. A aspirina é uma coisa tão, parece ser tão inofensiva, né? Mas as pessoas sentem dor de cabeça, toma aspirina para dentro o tempo todo, né? E aí elas podem desenvolver uma esofagite por conta do uso crônico dessas medicações, anti-inflamatórios e aspirina. A presença de corpos estranhos, por exemplo, aquelas pessoas que passam muito tempo utilizando sondas para alimentação, que é o que a gente chama de sonda, né? O cateter enteral, e pessoas que são entubadas, aquelas pessoas que estão em CTI e que precisam respirar com o auxílio de um ventilador mecânico, elas precisam inserir um tubo, né, orotraqueal, para poder levar o ar até os pulmões. Então, esse tubo, né, que é o que a gente chama de IOT, né, é o mecanismo da intubação, né, IOT, intubação orotraqueal. Esse tubo que fica, né, na região da boca e vai até a traqueia, ela atua como um corpo estranho e pode provocar, né, lesão. Eu sei que esse tubo ela está na região da traqueia, mas vai ter uma diminuição, vamos dizer assim, da luz, né, do lúmen do esôfago, né, por conta da presença desse tubo na região da traqueia, né? Porque uma fica próxima à outra, né? A traqueia e o esôfago. É parede com parede, né? Uma do lado da outra. Então, a presença desses corpos estranhos aí, o catéter, né, da sonda enteral para alimentação e o tubo orotraqueal, eles podem atuar como substâncias estranhas que vão predispor ao processo inflamatório, né? Deixa eu ver se tem mais. Ah, tá. Falando para vocês que, isso eu já falei, que a causa mais comum da esofagite é a doença do refluxo gastroesofágico. Todas as outras, né, são possíveis, mas geralmente as que a gente mais encontra é a doença do refluxo gastroesofágico.
E aí, né, eu trouxe para vocês algumas imagens do esôfago, né? Aqui nessa primeira imagem a gente tem um esôfago normal, onde o esfíncter, né, esofágico, ele tá fechadinho, né? Nesse ponto exatamente aqui, ele tá bem fechadinho. Aqui do lado a gente tem diafragma, o músculo diafragma de um lado e do outro. E vejam que esse músculo diafragma é que vai realmente fazer a divisão entre o esôfago e o estômago. E aqui a gente vê o esfíncter fechado, impedindo o retorno do que tem no estômago para o esôfago. Já nessa imagem aqui do lado, a gente vê que esse esfíncter ele está incompetente, ele não está funcionando da forma adequada, ele está extremamente relaxado e vai predispor ao retorno, né, ao refluxo do que tem no estômago para o esôfago, certo? E esse refluxo de forma crônica, né, se não for tratado, ele vai ocasionar a inflamação, né? Então vejam nessa imagem que a parede do esôfago ela está mais avermelhada. E se essa lesão, se essa agressão, né, permanecer por mais tempo, essa inflamação pode ser tão grave que pode provocar úlceras nessa região, que são feridas realmente, que dói muito, tá? É uma dor muito grande. E se não forem tratadas essas úlceras, elas podem provocar, né, um processo cicatricial, né, de um tecido que a gente chama de um tecido fibroso, que vai ocasionar a diminuição dessa luz aqui do esôfago, né? Então vai se estreitar, tá? Então, se não tratado a tempo, né, e da melhor forma, essa úlcera pode se transformar, né, futuramente em um estreitamento, né? Vai provocar um estreitamento dessa luz aqui do esôfago, tá? E a pessoa passar a ter dificuldade, a disfagia, que é a dificuldade para deglutir. Então, ela engole o alimento e vai sentir como se tivesse um bolo, né, preso na região do tórax, né, ocasionada por essa estenose. Então, logicamente, uma região mais estreita não vai passar o mesmo volume que essa daqui que está normal, tá? Então, isso aqui é a sequência, né? Essas fotos aqui mostram a sequência do que acontece se a pessoa não tratar, né, a esofagite. O refluxo, né, e consequentemente a esofagite. Certo? Uma outra condição, não menos importante, de uma patologia que acomete o esôfago, é o esôfago de Barrett. O esôfago de Barrett nada mais é do que lesões pré-cancerosas, ou seja, lesões que antecedem o surgimento do câncer. E essas lesões, elas estão muito relacionadas ao processo de estenose, tá? Que é o que a gente viu naquela imagem anterior. Então, são aquelas pessoas que sofrem constantemente de refluxo, que não tratam esse refluxo a longo prazo vai cronificando, vai inflamando aquela região do esôfago, provocando lesões corriqueiras e obrigando aquelas células do esôfago a se diferenciar para tentar se proteger dessa lesão, dessa agressão, desculpa, tá? Então, esse mecanismo de defesa que o corpo tem, né, que é de tentar modificar a morfologia celular, isso futuramente pode levar a uma lesão pré-cancerosa, que é o esôfago de Barrett, tá? Então, o que acontece é que essas células do esôfago, que elas são, originalmente, elas são mais planas, elas começam a se diferenciar e aumentar de tamanho.
tá? Elas começam a ficar maiores, mais compridas, tá? E isso é o que a gente chama de metaplasia, né? Na verdade, é a transformação desse epitélio, né? Que é mais plano, que é mais chato, né? Para um epitélio maior, né? De tamanho maior, de altura maior, que é um epitélio colunar. Então, lembrando lá da citologia, da histologia, né? A gente sabe que o tecido plano é aquele mais achatado. E o tecido colunar são aqueles que possuem células mais alongadas. Então, é exatamente isso que acontece com a mucosa do esôfago. A mucosa do esôfago tem um epitélio plano, ela passa a sofrer transformação, né, que é essa metaplasia, e passa a ter células em morfologias anormais, que tem uma dimensão colunar, né, altura colunar, tá? E a esse processo, né, de transformação a gente chama metaplasia intestinal. Por quê? Porque as células do intestino, quando a gente dá um corte no intestino e a gente vai analisar esse corte do intestino, né, desse tecido intestinal no microscópio, a gente observa que as células intestinais, elas são colunares, elas têm um comprimento maior. E é mais ou menos com essa morfologia que as células do esôfago vão adotar para tentar se proteger da agressão daquela substância ácida que fica constantemente lesionando a parede do esôfago, certo? Deu para entender, gente, isso que eu falei? Ivan, Kessler, que tá calada, Kessler não deu uma palavra hoje. Eu, mais ou menos, eu não estou lembrado dessa parte aí, não, sobre essa questão da coluna. É como se fosse camadas, né? É porque, assim, quando a gente estuda lá na histologia, a gente sabe que tem diversos tipos de tecido, né? Epitélio plano, epitélio plano simples, estratificado, que são aqueles que têm várias camadas, né? Então, assim, o epitélio do esôfago, ele é plano, ele tem uma única camada, tá? E para tentar se proteger, o que que vai acontecer? As células vão sofrer uma metaplasia. As células que são mais achatadinhas, elas vão começar a crescer de tamanho para tentar, vamos dizer assim, ficar mais longas para que aquela lesão ela não chegue mais rapidamente à base, né? À base desse tecido, que é onde está localizado o núcleo, certo? É como se ela formasse como se fosse um calo, né? Para tentar proteger a parte principal. Exatamente. Então, eles começam a sofrer uma metaplasia, elas começam a mudar a sua morfologia celular. Elas antes tinham a morfologia mais plana, mais achatadas, e passam a ter uma morfologia mais cilíndrica, em forma de coluna, mais alta, tá? Então, se vocês observarem, a gente vai estudar isso lá na parte do intestino, né? Vai relembrar, né? Porque isso é da biologia que vocês veem lá, na primeira disciplina de vocês, né? Então, lá na biologia, a gente vê essa parte de histologia. O tipo do tecido intestinal, ele tem... as células do intestino, elas são caliciformes. Eu não sei se vocês lembram. Colunares e tem as células caliciformes. Vocês lembram disso? Epitélio cilíndrico. Vocês lembram? Sim. Lembra nada? Vocês estão viajando. Por isso que eu falo. Essa disciplina, ela envolve todas as outras. Então, eu preciso que vocês entendam de fisiologia, de histologia, de citologia, para que vocês compreendam o que está acontecendo, tá? Então, é isso que está acontecendo. Essas células do esôfago, elas sofrem constantes lesões, agressões,
provocadas por essa substância ácida. E por conta disso, para que ela não fique o tempo todo formando úlceras, essas células elas começam a sofrer uma metaplasia, começam a se diferenciar, tá? E aí elas começam a crescer em altura para tentar se proteger. E aí é que está o problema, tá? Porque quando elas começam a sofrer essa diferenciação, essa metaplasia, elas podem ter um erro de programação e desenvolver lesões cancerosas. Então, vejam bem, a pessoa que foi diagnosticada com esôfago de Barrett, a gente diz que essas pessoas têm câncer? Não, mas elas podem vir a ter lá na frente, se não cuidar. Entendi. Tá? E aí, automaticamente, vai acontecer uma obstrução do esôfago. Exatamente. Vocês viram que o esôfago, ele é um tubo, né? É um tubo oco que vai levar o bolo alimentar da boca até o estômago. A partir do momento que essas células elas começam a crescer em altura, elas vão estenosar, vão estreitar a luz desse tubo. E isso pode provocar o quê? Estenose, fechamento, oclusão daquele tubo, tá? E aí a consequência disso é o quê? Provocar disfagia, odinofagia, e se essa lesão permanecer, pode desenvolver um câncer, certo? Deu para entender o raciocínio? Perfeito. Tá, então eu trouxe aqui uma foto de uma endoscopia, né? Nessa primeira foto, a gente tem a imagem do esôfago, né? Vocês vejam que é um tubo, a gente vê lá um buraco preto lá no final. Tá? Então, é um tubozinho, um esôfago normal. A coloração, observem a coloração que está bem rosa, né? E a gente consegue ver que tem um tubo, tá seguindo, tem um orifício lá na frente, certo? Nessa imagem que eu estou mostrando em seguida para vocês, a gente já começa a ver que a coloração ela já muda. Vocês veem aqui uma parte mais rosa, né? Grande maior parte róseo. Mas vocês veem pontos bem avermelhados. Não está aparecendo, não, Fernanda. Não está aparecendo, não? Quem falou? Não está aparecendo, não. Foi a Brenda. Brenda, então tenta voltar aí. Sair e voltar. Todo mundo está assim? Ivan? Consigo ver, normal. Está conseguindo ver? Estou. Então tá. Então, é no de Brenda mesmo. Então, Brenda, voltou? Tá conseguindo ver aí? Sim. Pronto, amado. Então, vamos lá. Aqui, nessa imagem, vocês veem esses pontos mais avermelhados aqui. Isso é um processo de inflamação, né? Porque todo processo de inflamação está associado à hiperpia, ou seja, a coloração ela fica mais forte, mais avermelhada. Amaro, tá? Parece que esqueceu aí. Oi? Amaro parece que esqueceu. Agora foi. Tá. E aí, né, no processo de inflamação, qualquer processo de inflamação, existe a hiperemia, né? Que é essa coloração mais avermelhada. Existe também um processo de edema, né? Vocês observem que começa a ficar mais inchado, né? A região fica mais inchada, mais edemaciada. Olha a diferença dessa luz aqui para essa outra. Tá bem diferente, né? Né? E nessa foto aqui, a gente já consegue ver aqui, ó, mais acima, onde a seta está apontando, isso aqui já seria uma úlcera, uma ferida mesmo na região do esôfago, tá? Aqui em cima, ó, estão vendo? Não, deixa eu abrir aqui. Não consegue ver não na setinha que eu estou apontando? Aqui, ó. Ivan?
Não, não está aparecendo a setinha para mim, A não. setinha não aparece, não? Mas a região mais em cima, mais acima, tem um pontinho como se fosse branco, central, e ao redor todo vermelho. Ah, Então, sim. isso seria uma úlcera. Não parece com aquelas aftas que a gente tem na boca? Sim. É exatamente isso que acontece. Pode acontecer na região do esôfago, do estômago, do intestino, né? Essas aftazinhas é o que a gente chama de úlceras. Na boca, a gente chama de estomatite, tá? Então, essas lesões aqui, ó, aqui em cima é úlcera, mas aqui mais ao centro da luz é uma inflamação, que é o que a gente chama de esofagite. A coloração tá mais avermelhada, né? Da pele, tá? Da mucosa, né? E o esôfago de Barrett, vocês vejam a diferença do esôfago normal para o esôfago de Barrett. Aconteceu tanto o processo de metaplasia intestinal, essas células, elas cresceram tanto, né, de tamanho, de comprimento, que chegaram a estenosar o lúmen desse esôfago, tá? Então, vocês acham que o alimento ele vai conseguir passar por essa região? Não vai, né? E veja aqui todo o processo inflamatório que acontece aqui ao redor, né? Tudo em vermelho, tá? Então, deu para vocês entenderem a diferença do que é um esôfago normal para um esôfago inflamado e de um esôfago de Barrett. Esse esôfago de Barrett, como eu já falei, esse processo de metaplasia intestinal, se não for tratado, né, pode vir a ocasionar um câncer futuro, tá? Então, como eu falei para vocês, o esôfago de Barrett é uma lesão pré-cancerosa, que antecede o câncer, tá? Passando. E aí, qual seria o tratamento, né? O tratamento médico para pessoas que têm um processo desse de esofagite. Seria o tratamento medicamentoso, né, com a utilização de antiácidos, agentes bloqueadores de receptor de íons, né, hidrogênio, e agentes procinéticos. Agentes procinéticos são aqueles que aumentam o esvaziamento gástrico, tá? Geralmente essas pessoas que têm esofagite, elas podem ter associado uma diminuição, ou seja, um retardo no esvaziamento gástrico. Então, é comum durante o tratamento, né, medicamentoso, além de antiácidos, né, e de agentes bloqueadores, utilizar procinéticos para acelerar o esvaziamento do estômago para evitar o refluxo, tá? O refluxo desse conteúdo gástrico para o esôfago para que piore, né, para que não piore a situação. Tá? Então, geralmente é aqueles óleos da vida, né? Omeprazol, pantoprazol, que as pessoas utilizam, né? Que são esses agentes bloqueadores, né? De íons de hidrogênio. Agentes procinéticos, a ranitidina, metoclopramida, bromoprida, né? São agentes procinéticos que vão acelerar o esvaziamento. E os antiácidos da vida, né? Que as pessoas, que é mais comum, né? Que as pessoas conhecem. Que vendem aí muito facilmente em farmácia. A pessoa tá com azia, diz, ah, vou comprar um antiácido ali e vou tomar. Não é bem assim, tá? Então tem que ser a combinação certa para tratar de forma adequada. E quem pode prescrever isso da melhor forma realmente é o médico, tá? Então geralmente esse é o tratamento medicamentoso para esofagite. Quando a pessoa descobre que tem esofagite. Existe também um tratamento cirúrgico para aquelas pessoas que possuem esofagite de forma recorrente, tá? Faz o tratamento medicamentoso, melhora, daqui a pouco volta tudo de novo, tá? Esse tratamento cirúrgico, logicamente, não são para todas as pessoas, né? É um tratamento utilizado em casos mais graves, recorrentes, como eu já falei, né? E quem vai determinar, né, a hora de se fazer esse tratamento, logicamente, é o médico.
O nome do procedimento cirúrgico é fundoplicatura Anissen. Isso é o nome da cirurgia, da técnica, tá? Essa técnica aqui, esse procedimento, ele é o mais aplicado para correção de pessoas que têm esofagite recorrente, tá? Geralmente, essas pessoas que têm esofagite recorrente são pessoas que sofrem de refluxo gastroesofágico, certo? Então, esse tipo de cirurgia vai construir uma barreira mecânica para impedir esse refluxo, tá? Porque a gente já falou que esse refluxo gastroesofágico ele acontece por incompetência do esfíncter esofágico inferior. Então, se esse esfíncter esofágico inferior ele está atuando de forma incompetente, o médico que vai fazer essa cirurgia, ele vai fazer como se fosse uma barreira, né? Atuando como se fosse esse esfíncter, né? Então, ele vai comprimir, né? Contrair essa região do esfíncter esofágico inferior, certo? E de que forma isso acontece? Eu vou tentar mostrar para vocês com figuras, tá? Ele vai posicionar o fundo do estômago atrás do esôfago. Logicamente, vamos relembrar. Quando vocês estudam lá na anatomia, o estômago, ele é dividido, né, em três partes. O fundo, que é essa região mais acima do estômago, o corpo, que é a região central, e o antro, que é a região posterior, né? É a porção final do estômago, é o antro. A região inicial do estômago é o fundo. Então, é o contrário, para vocês nunca errarem, o fundo deveria ser a porção final, né? Mas não é. No estômago é a porção inicial. Então, por isso que essa cirurgia ela recebe o nome de fundoplicatura, porque ela vai pegar essa região do estômago, que é o fundo, e vai contornar. Aqui, ó, na figura 1, ela vai dar uma volta ao redor do esôfago e vai costurar, que é nessa imagem 2, tá? Então, o médico ele vai pinçar essa região do fundo e vai dar uma volta quase lá 360 graus em torno do esôfago e vai grampear, tá? Vai suturar, certo? Então, essa técnica aqui, esse procedimento cirúrgico, é a fundoplicatura Anissen, tá? Esse tipo de cirurgia, ela é feita para tratar pessoas que sofrem de forma corriqueira de esofagite, né? Em decorrência da doença do refluxo gastroesofágico, tá? Dúvidas, gente, em relação a isso? Pelo que eu entendi, parece que o músculo do estômago vai fazer a parte de comprimir o esfíncter, né? Na verdade, essa volta que o médico dá, né, ele pega o fundo do estômago, ele dá como se fosse quase um nó, né, no esôfago. Então, é essa volta que vai comprimir o esfíncter, tá? E para que esse esfíncter ele não retorne, ele não afrouxe novamente, ele vai suturar, ele vai alinhavar, né? Como a gente fala leigamente, né? Que é suturar, rafiar. O nome dessa costura aqui cirúrgica é rafia, tá? Então ele vai rafiar, vai costurar, tá joia? Então é como se fosse um nó. Ele vai dar uma volta como se fosse um nó no esôfago, Para ter a compressão. para ter a compressão, para substituir o esfíncter que está incompetente. Tá? Beleza? Show. Então vamos lá. Vamos entrar na nossa disciplina agora, que é dietoterapia? Então vamos lá. O tratamento, né, nutricional. O que que a gente pode fazer na alimentação desses pacientes que sofrem tanto de refluxo quanto de esofagite? O tratamento é igual para quem sofre de refluxo e para quem sofre de esofagite. Quais são as recomendações nutricionais?
Em termos de valor energético, de VET, né, aporte calórico total, a gente vai ofertar para o paciente o que for suficiente para manter o peso ideal dele. Então, por exemplo, se a pessoa ela sofre de refluxo, se ela tem esofagite, e aí você calcula o IMC dela e vê que essa pessoa é eutrófica, você vai dar o aporte energético suficiente para a pessoa manter a eutrofia, tá? Então, exemplo, se aquela pessoa, para manter o peso dela dentro da eutrofia, ela precisa de 2.000 calorias, então a gente vai dar 2.000 calorias para ela. A gente vai calcular a dieta em 2.000 calorias. Agora, se chega um paciente para você que ele é obeso e sofre de refluxo ou de esofagite, a gente vai calcular o VET dele para perder peso, para que ele perca esse peso, tá? Então, se cair em questões de prova, né? De concurso ou qualquer outra coisa, na minha prova, por exemplo, qual a recomendação energética para o paciente que sofre de esofagite ou DRGE? Aí vocês vão dizer o suficiente para manter o peso ideal. Tá? Entenderam? Bianca, Kessler, Crisline. Sim. Kessler, deu o A da graça, está muito quieta. Estou quase morrendo. É, foi acorde. Acorde, estamos na parte boa agora. Só no modo, mas. Crisline, sim, também. Vamos lá, vamos lá. Ânimo. Tá de novo. Foi nada. Vamos lá. Então, o VET, né, a recomendação calórica para aquele paciente é o suficiente para manter o peso ideal. Com relação ao percentual de lipídio, quanto de gordura a gente deve oferecer para esses pacientes com esofagite ou refluxo? A dieta, ela deve ser hipolipídica, ou seja, a gente deve oferecer 20% ou menos das calorias totais calculadas. Por quê? Porque a gordura, né, preparações gordurosas, né, de forma geral, elas vão diminuir a pressão daquele esfíncter esofágico inferior. Então, se a gente oferecer uma refeição gordurosa com mais que 20% das calorias totais, a gente vai estar estimulando o relaxamento do esfíncter esofágico inferior. E dessa forma, a gente vai estar contribuindo para o refluxo e piora da esofagite. Certo? A gente também aprende que a gordura, né? Tanto a gordura quanto a proteína, né? Eles vão estimular uma porção do intestino a secretar alguns hormônios, tá? E especificamente falando da gordura vai estimular a liberação da colecistocinina. Vocês lembram dele? Desse hormônio? Colecistocinina? Ivan? Não, lembro não. Olha aí, o problema de vocês é fisiologia, gente, não é dietoterapia, tá vendo? Então, vamos lá. Quando a gente consome alimentos, né, gordurosos, especificamente, né, muito ricos em gordura, e essa gordura, esse lipídio, quando ele chega no intestino, ele vai estimular a secreção de um hormônio, que é a CCK, que é a colecistocinina, que é o que tem aqui que eu estou falando para vocês, tá? Esse hormônio, a colecistocinina, ele vai favorecer a diminuição na pressão desse esfíncter esofágico inferior, tá? Então, por esse motivo, pessoas que sofrem de esofagite e refluxo devem evitar alimentos ricos em gordura, fritura. A dieta tem que ser hipolipídica, porque o lipídio estimula a liberação da colecistocinina, que vai induzir ao relaxamento
do esfíncter esofágico inferior e piorar o refluxo. Entenderam? Sim, mas eu tenho uma pergunta. No caso, quando eu for... por exemplo, tem algumas pessoas que fazem dieta... Esqueci o nome do tipo de dieta que é. Que come muito abacate, muitas castanhas. Mesmo se ela fizer esse tipo, se for o tipo de gordura boa, vamos dizer assim. Sim, também independente de ser gordura boa ou gordura ruim. É gordura, é lipídio, tá? Se a sua alimentação ela for hipolipídica, hiperlipídica, for em grande quantidade de lipídio e você sofrer de refluxo, você vai estar piorando, vai estar agravando esses seus sintomas de refluxo, porque a gordura vai estimular a liberação da colecistocinina, que por sua vez vai relaxar a pressão desse esfíncter, tá? Viu, Monielle? Tá ok. Tá? Em relação ao tipo de gordura, ela vai ser benéfica para outras patologias, para aquelas pessoas que sofrem de dislipidemia, problema de hipertensão. O tipo de gordura, ela é importante nessa situação. Mas na esofagite, no refluxo, se a dieta for rica em gordura, independente do tipo de gordura, vai dar no mesmo. Tá? Tá. Com relação à consistência da dieta, a gente teve uma aula falando só sobre consistência, né? As pessoas que sofrem de esofagite, de refluxo, elas sentem dor, tá? Sentem aquele desconforto, aquela azia, ficam arrotando o tempo todo, tá? Podem sentir queimação, dor nas costas, tudo aquilo. Então, às vezes, é necessário a gente modificar a consistência da dieta para que ela seja mais facilmente ingerida pelo paciente. A gente viu que esses pacientes podem sofrer de odinofagia e de disfagia. Então, eles podem ter disfagia para sólidos, por exemplo, e só conseguir ingerir preparações líquidas ou semilíquidas, tá? Então, às vezes, a gente pode ter que fazer ajustes na consistência dessa alimentação, certo? E a partir do momento que a pessoa comece a relatar melhora desse quadro de disfagia, aí a gente vai progredir a dieta, tá bom? Até a consistência normal, tá? Com relação ao fracionamento, a gente deve procurar fracionar mais essas refeições. A gente aprendeu que o normal, né, é que as refeições sejam fracionadas de 5 a 6 porções, né, refeições, né, por dia. Mas pessoas que sofrem de esofagite e refluxo, a gente pode aumentar o fracionamento de 6 a 8 refeições. Para quê? Para que a gente possa diminuir o volume ofertado, né? A gente viu que quanto mais cheio tiver o estômago, maior pressão a gente vai fazer no esfíncter esofágico inferior. E isso pode piorar o refluxo, tá? Então, por isso a gente tem que oferecer menores volumes mais vezes, tá? Com relação a líquidos, preferencialmente a gente deve dizer aos pacientes que esses líquidos devem ser ingeridos entre as refeições, tá? A gente deve evitar ingerir líquidos nas principais refeições, como almoço e jantar, para diminuir o volume ingerido, logicamente, para evitar que o estômago fique muito cheio e ocasione aquela pressão. E o que, que a gente tem que excluir da alimentação? Alimentos que provoquem a diminuição na pressão desse esfíncter, como, por exemplo, o café, o chá mate, o chá preto, bebidas alcoólicas, todos eles provocam o relaxamento, ou seja, a diminuição da pressão desse esfíncter. E vai piorar esses sintomas de refluxo, tá? Uma outra substância que também provoca a diminuição da pressão desse esfíncter são aqueles alimentos que possuem álcool carminativo, como, por exemplo, menta, hortelã, tá?
eles possuem essas substâncias carminativas que vão relaxar a pressão do esfíncter. Então, pessoas que têm esofagite ou refluxo têm que evitar menta, hortelã, tá? Mentol, tá bom? A gente também deve orientar esses pacientes para que eles excluam da alimentação alimentos que vão provocar irritação da mucosa, tá? Como sucos e frutas ácidas, né? Suco de laranja, suco de acerola, suco de limão, tá? Porque a pessoa que está com a mucosa do esôfago inflamada, se a gente oferecer esses alimentos mais ácidos, a gente vai estar piorando, tá? A gente vai estar piorando essa lesão do esôfago. O tomate também é um alimento que é bastante ácido, então a gente tem que evitar para pessoas que têm refluxo e esofagite. A gente também deve evitar aqueles alimentos que estimulem a secreção do ácido pelo estômago, que são aqueles caldos, né? Aqueles consumês, né? Que as pessoas geralmente têm o hábito de consumir, que tenha alto teor de purinas, né? E a purina, ela estimula a secreção de ácido, né? E como recomendação geral, a gente deve orientar os pacientes a não comer antes de dormir, tá? Dar um espaço de no mínimo 2 horas para que possa haver esse esvaziamento do estômago. Comer em posição ereta, evitar estar comendo deitado, né? Recostado, realmente comer sentadinho. Não se recostar ou deitar após as refeições, então tem que procurar realmente ficar numa posição o mais próximo de 90 graus mesmo, ou então em pé, né? Para evitar que o alimento ele reflua. Manter horários regulares para evitar aumentar a quantidade, né, de comida na refeição. Não usar roupas apertadas, né, ou acessórios apertados. E manter a cabeceira da cama sempre elevada também, quando for dormir, tá? Então, essas são as recomendações. Oi? Isso aí é só a esofagite e o refluxo, ou a úlcera também tem alguma coisa a ver? Não, essas orientações são para esofagite e refluxo. Ah, tá, entendi. Pessoas que têm gastrite têm particularidades aí diferentes, que a gente vai estudar, tá? Então, vamos lá. Então, a gente saiu de esofagite, né, e refluxo, e a gente vai falar do câncer de esôfago, né? De forma geral, é aquilo que eu já falei para vocês, o câncer, ele se origina daquela forma que eu falei para vocês, passa por todo aquele processo de iniciação, promoção e progressão, tá? Ocasionado pelos agentes carcinogênicos. E o câncer de esôfago, mais precisamente, ele está associado ao abuso, né, ao consumo de álcool, de forma corriqueira, né, e crônica, assim como do fumo. A exposição também crônica, né, e frequente aos agentes carcinogênicos, que a gente também já estudou, ao consumo rotineiro de alimentos altamente condimentados, né, aqueles alimentos que possuem muitos condimentos, pimenta, né, tudo que é mais irritante. Pessoas que têm o esôfago de Barrett ou que sofrem de esofagite corrosiva, né, erosiva, têm uma predisposição maior a desenvolver câncer de esôfago. E pessoas que usam bebidas, né, e alimentos extremamente quentes, né? O calor, ele também é um agente que provoca lesão na mucosa, né? E essa lesão, essa agressão de forma crônica, né, quase que diária, ela pode levar à metaplasia, né, dessas células, e aí a pessoa pode vir a desenvolver um câncer de esôfago. E como exemplo de câncer de esôfago, a gente pode citar aqui, por consumo de bebidas e alimentos extremamente quentes, aquelas pessoas que vivem na região do sul, né, que fazem uso do chimarrão, né, eles tomam aquele chamate, aquele canudo, de metal, né, eles tomam aquela bebida extremamente quente para se aquecer, né, consomem mais cigarro,
né, tem o hábito de consumir essas bebidas mais quentes, né? E aí é o tipo de população, né, que realmente desenvolve com mais frequência o câncer de esôfago. O tratamento para o câncer de esôfago geralmente é cirúrgico, tá? Então, se faz a remoção daquele tumor, daquela porção que tá lesionada, né? O nome dessa cirurgia é esofagectomia, ou seja, a retirada, né, de uma parte do esôfago ou de todo o esôfago, dependendo do comprometimento, tá? Então, esofagectomia parcial ou total. E a depender da situação, pode-se fazer uma esofagoplastia, que é uma remodelagem, uma reestruturação do esôfago que restou, né? Ou de um novo, de como se fosse um novo estômago, esôfago mesmo, tá? Então, esofagectomia é a remoção do esôfago, que pode ser parcial ou total, e a esofagoplastia é uma remodelação, né, do esôfago. Pode-se fazer a colocação de próteses, né, nessa região do esôfago, né? E as pessoas que têm, geralmente fazem, né, essa remoção, né, do esôfago e colocam essas próteses, né, se faz necessária a colocação dessas próteses, geralmente tem um mau prognóstico, ou seja, tem um risco mais elevado de ter metástases e vir a óbito. E com relação às recomendações nutricionais, são as mesmas que eu já expliquei na aula passada, tá? Então, paciente que tem câncer de esôfago, geralmente é aquele paciente que vai ser submetido à cirurgia. Então, no pré e pós-operatório, são as mesmas recomendações que eu já expliquei no início da aula, tá? E quando esse paciente der seguimento ao tratamento, tiver alta do hospital e continuar o tratamento em nível ambulatorial, são as recomendações para o tratamento clínico, certo? Às vezes, gente, é necessário que esses pacientes façam uso da terapia nutricional enteral, né, se alimentem por meio de sonda ou por meio de ostomias, que são aqueles orifícios que a gente viu lá numa das nossas aulas, né? Orifícios no estômago ou no jejum, tá? No intestino, para poder alimentar, certo? Porque a via oral pode estar inacessível. Então, às vezes, faz necessário recorrer à terapia nutricional enteral para alimentar esses pacientes. Tá, gente? Então, é isso. As mesmas recomendações que eu já dei para você. Não vou repetir. Tá? Enfim, gente, a nossa aula acabou, a nossa aula de hoje. Quero saber se vocês têm alguma dúvida, algum questionamento. A dúvida é no negócio do link que você mandou. Ah, tá. Certo. Ele certo. Não tá funcionando, não. Ninguém tá conseguindo abrir. Ah, deixa eu falar por quê. Porque eu ainda não abri. Não dei a permissão para vocês acessarem, não. Ah, tá? Entendi. Eu compartilhei o link, mas eu vou abrir para vocês ainda. Tá bom? Agora, eu tenho que mandar para vocês o seguinte, o link que eu mandei, eu quero que vocês façam um resumo, tem bem explicadinho, tá? No Forms, vai ser no Forms. Vocês vão fazer um resuminho do câncer, de pacientes oncológicos idosos. Por quê? Adulto e idoso tem uma recomendação diferenciada, tá? É um pouquinho diferente para esses pacientes que têm câncer. Então, eu vou mandar para vocês o Consenso Nacional de Nutrição Oncológica do INCA, mas é o volume 2, que ele foi lançado em 2016. O volume 1 é esse que eu mostrei para vocês, que eu dou para vocês. E o volume 2 só foi lançado em 2016, que é esse que eu vou mandar para vocês. Aí eu quero que vocês façam um resuminho só da parte do idoso, bem breve, com no mínimo 10 linhas e máximo 15,
Eu explico lá para vocês o que é que eu quero que vocês coloquem, mas basicamente que vocês falem das recomendações, tá? O que é que difere da recomendação, né, do paciente adulto para o paciente idoso, tá? E por que que seria que essas recomendações são um pouco mais diferentes, né? Então, ao longo dessa leitura, vocês vão ter as respostas e eu quero que vocês abordem isso para mim, tá? No Forms. Aí eu vou mandar agora para vocês, porque meu celular descarregou, eu não consegui mandar. Mas ele está carregando aqui, aí eu vou postar para vocês o consenso, tá bom? Beleza, gente? Fernanda? Oi. Tá me ouvindo bem? Porque eu tô com um fone horrível aqui. Tô ouvindo bem. Então, será que depois, mais pra frente, você poderia dar uma revisada nessas duas últimas atividades que você passou? Porque eu entrei atrasada, eu não sei se você falou sobre isso. Porque eu, pelo menos, tive muita dificuldade, tanto na passada, quanto nessa, que era pra entregar até hoje. Aí, se você puder só dar uma pincelada geral. Mas o que você ficou com dúvida? Que eu dei, essa é a terceira... eu fiquei em dúvida, por exemplo, a primeira pergunta era sobre o diagnóstico nutricional, né? Se eu não me engano. Aí eu fiquei, diagnóstico nutricional, estado nutricional, aí dentro do IMC ela estaria dentro, com sobrepeso, mas aí tinha o fator do câncer. Aí eu não sabia se tinha que fazer aquele cálculo de perda de peso, porque ela perdeu muito peso em 6 meses. Aí, esse tipo de dúvida, entendeu? Faz o seguinte, né? Você vai me chamar no privado e vai me pontuar suas dúvidas para eu poder te responder. Tá bom. Certo? Mas é coisa... E depois certo. Repasso, então, Dani, para aí que às vezes ajuda mais alguém. Oi? Bota no grupo, no grupo do Zap, que aí eu vou respondendo para vocês, porque eu preciso abrir a questão. Mas é coisa bem simples, tá? Eu dei o caso lá e é para vocês, tipo, dar o diagnóstico. O paciente é eutrófico, sobrepeso ou obeso? Ah, entendi. Entendeu? Ou desnutrido. E a partir daí, as outras perguntas, que eu não me lembro, eu tenho que ler para poder responder. Tá? Tá bom. Então, eu vou mandar para vocês agora a atividade de hoje. E a atividade passada, que era até hoje, eu vi que só uma pessoa respondeu, hein? Vocês se liguem, viu? Que eu vou dar nota. Não, eu fiz todas as atividades. Você confirma isso pra gente. Eu olhei hoje mais cedo, eu só vi uma pessoa que respondeu. Que eu pedi pra fazer o cardápio. Eu fiz, mandei pra você. Não, eu acabei de enviar e eu vou falar pra você. Eu não tinha aberto antes, não, mas não tava tão fácil assim, não. É tranquilo, gente. É tranquilo. É baseado no que a gente viu. Não quero nada igual, tipo, ao que a Diana pede, não. É coisa mais tranquila. Só para saber se vocês têm noção das consistências dietéticas. Eu vou corrigir, não se preocupa, não. Aí vamos ver o que vocês erraram. Tá bom? Tá ótimo. Tá bom, gente. Então, pera aí um bocadinho que eu esqueci de fazer a somada. Deixa eu sair. Oi, pessoal. Espera aí que eu vou fazer a chamada. Guarda aí. Guarda aí que eu tô abrindo. Ai, meu pai.
Bora lá, gente. Vou fazer agora. Desculpa aí. É, Amaro, eu vou estar presente. Está indo, tá? Amaro, peraí, antes de responder. Marielle. Beatriz. Beatriz está, mas ela está sem chat. Tá. Bianca. Bianca, tá presente. Brenda. Brenda, eu vi que está presente. Estou aqui. Tá. Crislaine, também vi que está presente. Daniela. Daniela presente. Tá. Francine. Oi, tô aqui. Gabriele. Gabriele? Gabriele tá também, que eu vi, né? Ivan também tá. Jéssica. Jéssica tá sumida. João Vitor. João Vitor. Kessler, ele não tá aí, não? Hein? Ele geralmente tá sem microfone, né? João Vitor. João Vitor. Ah, João. Ele tá? João. João. Júlia. Lucas que tá sem. Ah, tá. Júlia. E Júlia? Júlia tá presente? Não. Tá. Lucas também tá presente, mas tá sem microfone, não é isso? Isso, sem chat também. Ah, tá bom. Anda, Hugo! Tá. Que é isso, gente? Como é que estão as coisas aí? São fidéis? Estão mais calmas em relação ao Covid? Eu, pra falar a verdade, nem tô com isso. Eu acho que tem quase caso nenhum. Tem não, né? Marcela. Marcela, presente? Não. Tá. Marcelo. Menos ainda. Mesmo Marcelo, acho que nem... Só vai aparecendo de outro. Matheus. Matheus tá. Tá. É, Matheus eu vi que entrou. Moniele. Moniele tá também. Rafaela, cadê ela? Tá também. Eu tô aqui. Tava só esperando você falar. Meu negócio travou aqui, eu tava apertando e não tava abrindo o áudio. Essa voz inconfundível. Tatiana. Tatiane. Tatiane, acho que não tem fone, não, mas ela tá. Ela tá, eu tô né? aqui. Tatiane, tá aqui. Vamos lá. Tá acabando. Viviane e Ianca. Ianca não tá. Viviane tá. Viviane tá, Ianca não. Tá bom, gente. Já chamei todo mundo aqui. Boa noite pra vocês. As dúvidas me mandem pelo chat. Que aí. Pelo chat não, pelo grupo. E aí eu respondo pra vocês, tá bom? Tá. Tá okay. Bom. Então, boa noite, estudem, hein? Boa noite. Beijo. Boa noite. Beijo, boa noite. Beijo.